Moçambique faz parte da lista restrita de países com relações comerciais privilegiadas com os Estados Unidos da América. O facto foi enfatizado pelo embaixador norte-americano em Maputo, Hendrik Vrooman, por ocasião da celebração do Dia da Independência dos Estados Unidos da América. Na ocasião, Hendrik Vrooman realçou que o seu país continuará a apoiar iniciativas com vista à edificação da democracia no país, bem como em várias áreas sociais. Agimos, estamos juntos para dar às jovens raparigas a liberdade de realizar os seus sonhos, mentar as pessoas vivas com tratamento de HIV e agimos para cuidar dos mais vulneráveis, incluindo os deslocados pela violência, terrorismo ou desastres naturais. Em qualquer democracia, a possibilidade de todas as pessoas viverem livremente deve ser defendida e preservada. Os programas significativos de ajuda externa dos Estados Unidos da América a Moçambique incluem o Corpo da Paz, a iniciativa Feed the Future, a iniciativa presidencial contra a malária, a iniciativa global sobre mudanças climáticas e o desenvolvimento económico, tendo a ministra da Terra e Ambiente, Yvette Maybas, destacado o apoio em várias vertentes que o GUA tem dado ao país no combate ao terrorismo. A ajuda por vós concedida nesse capítulo é de capital importância na resposta às ameaças dos ataques terroristas na província de Cabo Delgado e para a pacificação do nosso país. Como resultado disso, a ameaça terrorista em Cabo Delgado está controlada, registrando-se assim o regresso das populações deslocadas às suas origens, para além da conclusão do processo de desarmamento, desmilitarização e reintegração das forças residuais da Arenal, que culminou com o encerramento da última base da Arenal na semana passada, em Vunduzi, distrito de Gorongosa, em Sofala. Os Estados Unidos e Moçambique estabeleceram relações diplomáticas a 23 de setembro de 1975, quando o secretário de Estado Henry Kissinger e o ministro dos Negócios Estrangeiros de então, Joaquim Alberto Chissano, rubricaram um comunicado conjunto. A Embaixada dos Estados Unidos da América abriu mais tarde naquele ano. De Maputo, Alfredo Júnior para a Voz da América.